Bom dia, turma. Vamos para mais um Honda Fit 2013. Nosso amigo Ivan veio para nós através do canal para ver aquele barulhinho crônico, né? Que agora a gente explica aí o batente do amortecedor superior. Põe a mão aqui em cima e dá aquela balançada. O lado de cá tá justinho, porém lado de cá, passamos pro amigo aí, coloca a mão aqui em cima, você sente que dá dando uma batidinha. É um carro 2013 com 98 mil registrado em odômetro. O carro tá íntegro, tá? Suspensão tudo justinha, tudo amortecedor original. Não foi trocado nada ainda. Pelo tempo, né? Já venceu os amortecedores, mas porém não tem vazamento, não aplica nenhum tipo de folga. Então nós vamos desmontar, vamos trocar o kit superior, pôr da axle e trocar as duas buchinhas da barra estabilizadora. Valeu, turma? Vamos que vamos. Quem é inscrito no canal, não se deixa de deixar aquele like aí, dar aquela comentada, né? E ajudar o canal a dar aquela desenrolada. Valeu? Vamos que vamos. Acompanha o serviço aí. Amigos, mais uma turra aqui no elevador, né? Na Morse aí. Aqui ó, coxinho. Tá vendo? Eu comento que ele cede aqui, né? Cede aqui, então ele dá essa folga aqui, ó. Esse batidinho aqui parece que não, mas reflete muito no carro. E Honda esconde muito barulho, tá? Se erguer o carro lá e ver folga, não tinha folga nenhuma. Você consegue identificar só no local quando você põe a mão aqui em cima, aqui, ó. E você balança, você vai sentir o soquinho aqui na ponta do seu dedo, tá? Isso aqui no local instalado. Vamos tirar pra vocês verem aqui, ó. Tira aqui fora. Esse aqui é o batente, né? Você vê que é original ainda. Opa! Se fosse no mar já tinha perdido. Olha lá, original. Esse aqui é o rolamento, ó. Você percebe que ele tá bastante folgado, ó. Tá? Parece que não, mas você põe o peso, quando você passa em buraco ele faz isso, ó. Essa vibração aqui transmite pro amortecedor aqui, pro eixo aqui em cima, tá? Então já tem experiência disso daí. E se olhando não tem folga nenhuma. Deixa uma dica também a respeito daquele barulho da bucha da barra estabilizadora, tá? Serviçada, graças a Deus, tem bastante. Carrinho fazendo motor. Esse aqui faz a suspensão completa, embreagem. Tá aqui o carro. Aqui, ó, barra estabilizadora. Essa buchinha aí, ó, que dá muito problema, tá? Quando você tira a bieleta, tá solto os dois lados, tá? Tá aqui, ó. Você ergue aqui, ó. Você ergue pra cima, tá? Você soltou, ela tem que permanecer aqui em cima. Daqui tá descendo, ó. Vamos ver aqui, ó. Melhor, ó. Ergueu. Soltei, ó. Desce sozinho. Quer dizer que a bucha aqui tá com folga, tá? E se você pegar na mão ali e fazer assim, você não vai sentir folga, tá? Mas aqui, ó, você já percebe que ela não tá tendo ação de segurança de torção. Então a bucha nossa, vai ver que eu vou passar aqui antes de colocar. Então, a posição que você tira ela, ela fica, permanece. Então ela fica como se fosse prensada ali e ela faz isso junto com a peça. Você soltou ela, você força para baixo, ela faz isso, né? Exemplo, você soltou, ela volta pro local. Você forçou, ela vai acompanhar. E quando ela perde essa ação, ela já começa a apresentar barulho. Valeu? Nós vamos trocar isso também. A montagem, olha aí os coxinhos novos, chegou, tá? Vê a diferença aí, batentinho, tudo Axios. Vamos seguir com a montagem aí, o tempo não pode parar. Turma, acabei de extrair a bucha do lado direito, tá? Ela é bem apertadinha aqui, ó. Tem gente que não vai ter tanta experiência, como não mexe muito, então já pegou um certo macete, tá? Vai ter que soltar aqui a bandeja, baixar o quadro para poder dar espaço de pôr a chave. Como ela tem umas ferramentinhas aí que dá pra fazer uma articulação legal, então dá pra usar, tá? Só pra vocês a bucha aqui, ó. Essa aqui, ó, é a original do veículo, tá? Ela tá bem deteriorada. E ela fica com esse aspecto brilhante, ó. Tá? E você pôr aqui, ó. Pega uma chavinha de fenda, você bate, ó. Ela dá barulho como se fosse metal com metal. Só que é borracha, né? E dentro dela, vou abrir pra vocês verem aqui, ó. Ela fica bem vitrificada. Vou abrir aqui. Olha lá, ó. Tá? Ela vitrifica e dá esse aspecto de estivesse mordendo a borracha, tá? Então isso aí é onde gera aquele barulhinho chato no pé aí do Honda Fit, tá? Você vê que a borracha começou a jogar essas borrachas para fora, ela vai se deteriorando, né? Também é um carro 2013, está com 9 anos, 8 anos de uso, tudo original ainda. Adquirimos as buchas aqui da Axios, tá? Kit Axios, a gente com o kit do batente do amortecedor também, tudo Axios. Então agora tem um suporte legal aí. Vamos fazer a montagem lá de cá, depois vamos partir para o outro lado e vamos seguir aqui, turma. Montando do lado de cá, ó. Já pus no local a bucha, tá? Um parafusinho ali. Como não tem acesso, né? A gente tem que... Vamos ver o aperto aqui, é muito apertado, né? Então a gente vem aqui com a ferramenta, né? Aqui é a maquininha. Tem essa ponta aí, que ela é flexível, né? Então a gente consegue ter um acesso aqui com a máquina. Não tem como pôr a máquina lá, né? Então a gente dobra ela aqui, ó. Se eu conseguir filmar para vocês verem. Então a gente tem que investir em ferramenta, né? Olha aí. Investe lá, ó. Você aperta aqui, ó. Vamos ver se consegue ver lá. Ó a maquininha. Show de bola, né? Olha aí. Encosta aqui, já vai pro outro de trás, em perto também. Só torqueia com a chave.
fica essa dica aí, ferramenta, viu? É bom investir aí. Às vezes a gente fala, mas ferramenta pra que comprar uma coisa? Pra que serve na mecânica? Olha aí. Facilita seu dia a dia, né? O serviço fica bem feitinho. Só tem que dar o torque depois, não pode esquecer, hein? Vamos por de trás agora ali, ó. Chavinha do mesmo sistema. Faz o aperto ali, show de bola. Quem tá pronto, turma? Tudo já prontinho, tudo apertado, torqueadinho. Já conferimos o aperto do torque da roda, como de costume, né? A gente encosta com a pneumática, mas porém usa o torquímetro aí, tá? 120 newtons, vai dar cerca de 12 quilos mais ou menos, tá? A gente vem aqui, ó, depois do encostado, a gente vem, tá? E espera dar o torque, ó. Para não passar do aperto, tá? Em todas as rodas. Mas Honda, GM tem costume de espanar prisioneiro aí. Tá? Então não evita o máximo de apertar com máquina, só encosta só e depois torqueia no chão. Vamos dar uma volta no carro, volta teste, o cliente está ali esperando. E assim que finalizar, ele vai dar o ok, já finaliza o vídeo aí. O carro do nosso amigo Ivan indo embora. Graças a Deus, meu serviço executado pela JM Car Service, com precisão, né? E vamos que vamos, turma. Obrigado por inscrito no canal, quem está nos acompanhando. Cada serviço é um serviço, né? Nosso amigo Ivan veio para trocar esse skipzinho. Né, tinha uma parte do amortecedor que eu passei pra ele ali. O motor do carro ainda é original, é um carro 2013, tá? Porém, você vê que o carro ficou um pouco solto, né? O amortecedor novo, o carro ia ficar bem mais firme. Mas o barulho que ele estava preocupado ali foi resolvido, foi sanado, graças a Deus. Um serviço prestado aí. Obrigado. Quem não nos acompanha lá no Instagram, entra lá no Instagram, né? Posta uns videozinhos curtos do dia a dia da oficina aí. Às vezes não dá pra postar um vídeo constante, né, na rede social, no YouTube, porque toma bastante tempo, né? Graças a Deus tem muito serviço. E para aqui, filma, limpa, a mão tá suja, tem que limpar para poder pegar o celular. Mas vamos que vamos. Obrigado, até mais, fique com Deus.